Está morto! Estou a sair. Está morto? Deve ser o Gonçalo Berga. Deve ser o Tiago e o Berga. Médico! Veste por onde? Veste pela estrada de cima, então. Eu não te vi. Subiu o monte. Subiu o monte, matei um aqui, estava um ali. O Monteiro. O Monteiro estava ali atrás no monte, subiu aqui para o monte. Oh. Subiu aqui o monte. Porque ele está ali. Não sei. Viu para o Berga, está a dar escudo. Olha. Mas aí ele estava babado. Então vai lá que eu vou dar a volta por este lado, ok? Tira o barrete, dar. Tira o barrete. Como é que é? Vamos chegar aqui. Olha. Sim, também. Puta, aqui vamos morrer. Aqui vamos morrer. Aqui vamos morrer. Estão 5 a subir ali. Tomar 2 médicos, bora.
Protege-me das costas. Ele me redonda. Baixa, estou seco. Vê o gajo está nas costas. Procura-o. Eu sei, eu estou a tentar ver. Não sei onde é que ele está. Vem para o coelho, caralho, o coelho está mesmo aqui em cima do lado. Já fugiu, caralho. Eu estou fodida com o gato, só que não vejo. O beijo me deu agora. Oi, oi, Está aqui em cima. oi.